Entre os vários eventos realizados pela COGAVEP na última sexta-feira em Peixoto de Azevedo para comemorar o Dia Nacional do Garimpeiro, estava a carreata. O evento teve participação total dos garimpeiros, empresários, clubes de serviços, comerciantes e a população de uma forma em geral. Centenas de carros, motos, caminhões e até tratores participaram do evento, que percorreu as principais ruas e avenidas de Peixoto, chamando a atenção de todos os moradores, que acompanhavam tudo de perto. Peixoto de Azevedo estão assim, ó, tomadas de veículos, automóveis, tratores, caminhões, aqui tem de tudo, para comemorar juntamente com a população peixotense o Dia Nacional do Garimpo. Kaoma Marques, secretária executiva da COGAVEP, falou sobre a realização da carreata. É o que a gente quer, comemorar o Dia do Garimpeiro em alto estilo, como todo ano a gente comemora. Quero deixar o meu feliz Dia do Garimpeiro, não só para o garimpeiro de Peixoto de Azevedo, mas como de toda a região. Gilson Camboim, presidente da cooperativa, também falou sobre a importância desse dia. Haja vista o tanto que o garimpo faz parte da história do município e movimenta a economia no Vale do Peixoto. É uma data que em Peixoto de Azevedo eles decretaram feriado municipal e a gente aproveita para poder fazer essa festa para homenagear essa classe centenária.